Oi, a fila tá andando. Eu tô na fila pra vocês? Eu também tô na minha. Ô, Gabi. Gabi. É pra fila? Eu tô no teu lugar? Mãe. Que é um pai lá da escola lá que muito ajuda o Paulinho Zilar, essa senhora aqui de calção, xadrez. Então, maestro, beleza? Aqui tá Zilar, ó. E aqui tá o Natan, ó, que veio prestigiar a Zilá e o Paulinho, né? Diz aí alguma coisa aí, tudo bom? Natan! Olha que bonito, pessoal, ó. Mais um. Partitura, né?
Não viu o Papai Noel?